Dude. Thank you.
Aí, galera. Esse foi o trabalho desta semana. Olha aqui, esse berimbau, ele foi feito usando esse processo que eu mostrei para vocês. Esse aqui foi feito em março de 2010. Esse foi o trabalho mais aprimorado que eu já fiz até hoje, usando esse processo. Olha aqui, ó, capoeira é ouro. Ó. Esse trabalho aqui, ele foi feito com extrato de nogueira. É um pó granulado que você compra no depósito de materiais para construção. Extrato de nogueira, ele é usado para escurecer a madeira. É um pó que você ferve na água e depois ele você consegue passar no lugar da tinta. No lugar desta tinta, você pode usar o extrato de nogueira usando o mesmo processo, tá? E além de você tá fazendo na madeira, você pode fazer esse trabalho também na cabaça. Olha essa cabaça aqui, ó. Esse trabalho foi feito desta forma, tá? Tem vídeo meu aí explicando passo a passo para você poder fazer esse trabalho na cabaça, tá? Então, aqui também é essa possibilidade. Você pode fazer na verga e na cabaça. Então, galera, esse aqui, ó, foi o trabalho que eu mostrei para vocês. Esse aqui foi, é outro que eu fiz. Já fiz dois desse aqui, tá? Esse aqui tá um pouquinho diferente, mas é o mesmo processo, tá? Agora, cabe a vocês compartilhar esse vídeo, mandar para frente, porque eu preciso que vocês façam isso, porque aqui no YouTube tudo é um número. Quanto mais visualizações, quanto mais compartilhamento, quanto mais mensagem tiver no vídeo, o YouTube vai considerar esse assunto relevante. E toda vez que alguém for fazer uma pesquisa para procurar um vídeo, esse vídeo vai aparecer lá em cima, em primeiro. Só que para isso acontecer, depende de tudo isso que eu falei para vocês. Ok, galera? Então, um abraço e um salve geral do Mestre Peixe. E vamos ao próximo assunto.